O Benício, Paulo? É, o Benício. Oi, Benício. E aí, galera? Estamos ao vivo? Hoje estou aí, com o Vagnão, por enquanto. Fala aí, galera. Estamos aí com o Paulo Pessoa jogando versus Baby Júlio. E aí, pessoal? Beleza? Teremos hoje aí República versus Primeira Ordem. Jogo bom, hein? Jogo bom. E com um cenáriozinho bem diferente agora, né? Não vamos ter pontos. Vamos explicar isso ao longo do jogo, tá, galera? Pontuação só de nave. Voltando à era do X-Wing 2.0. Cenário em Asteroid Shower. Não é isso? Aí. Isso aí. Vocês estão com dúvida na regra, pessoal? Vocês têm alguma dúvida? Que eu joguei com o Jaime e fiquei com algumas dúvidas no início, então a gente já meio que aprendeu. Qualquer coisa é só chamar. Okay. Beleza. Você que coloca até 3 obstáculos, né? O primeiro jogador vai colocar 2 e o segundo 1, né? É, o primeiro jogador joga 2 e depois 1. Aí depois na end phase vocês vão colocando... Só pode asteroide, hein? Entendi. Beleza. Aí na end phase só lembrar de botar no range 0, maior que 1. Da nave inimiga, né? Sim. Entre eles podem emitir. É, entre eles não vai ter distanciamento, não. Só que agora vai ter. Agora vai ter distanciamento 2, né? No setup, né? E aí a gente tem que rolar, né? O sabe, né? Pra ver se... Pronto. E aí, vocês estão preparados? Como que vocês estão no campeonato? Vamos ver a tabela aí deles, né? Vocês estão indo bem? Eu lembro que o Paulo falou que no grupo tem chance ainda, né, Paulo? Estou entre os 10 ainda. Top 10. Teve algumas pessoas que droparam, né? Não muita gente, né? Olha aí. O Baby Júlio tá qual? 12º. Versus Paulo Pessoa, 16º, né? Vocês estão com... Ixi, caí lá para baixo, viu? Eu vou fazer igual o cara, né? Sabia não. Que merda. Olha aí, olha aí. mas é assim mesmo. Bem disputado esse campeonato. Temos o jogo ainda do Daniel Vader, que tá lá em terceiro e pode pegar a liderança. Temos que ver também quando vai ser esse jogo, né, Vagnão? Acho que deve ser amanhã, né? Tem até amanhã pra jogar, então? Né? É. Vai rolar agora o estado do first player. Fique à vontade, pode começar. Vou rolar aqui, então. Beleza, Paulo? Não entendi. Vamos pro... Repete. Eu vou rolar os dados aqui do first player. A gente já vai para outra sala para vocês ficarem, fiquem à vontade, podem ir começando, tá? Só jogar aí que a gente vai narrando. Beleza. Bom jogo, galera. Valeu, obrigado. Valeu. Ô, Vagnão, vamos subir, Vagnão. Cadê você? Vamos lá, espero o Wagner voltar aqui me ajudar nos comentários. Então, galera, para quem está assistindo, é um cenário bem diferente do padrão. Vou tentar achar até a fotinha. Jogar essa fotinha no grupo. E o legal é que é um cenário que tem muito obstáculo e muita nave, né? É. Vai ter... São 10 naves. E tem base média no meio. Vai explicando um pouquinho pra galera aí.
Explica um pouquinho. É, esse cenário ele veio com aquele pack que veio os asteroides, né? Que tinha todos os asteroides até o momento. Então, o setup é o seguinte. Agora, no primeiro turno, o first player vai colocar um obstáculo, o second player coloca mais um, e o first player coloca mais um obstáculo. Então, no começo, são só três obstáculos. E na end phase de cada turno, eles vão alternando, colocando um obstáculo. Só pode asteroide, o que aumenta a quantidade de danos, aí caso alguém dê uma chavascada e atropele os asteroides, né? E os asteroides podem até ficar range 0 um do outro e devem ser colocados a range 1 de uma nave. Vou botar aqui no cantinho pra galera ver. Tá na tela, tá? Então é esse cenário. Você falou que vem em qual pack isso aqui? Vem no pack que tem os asteroides, naquele... Eu não lembro o nome agora. Não é o Don't Tell Me The Olds, é o outro... É o pack que vem só os asteroides, que vem... Vem com as gas clouds, vem com os debris tá. Que... Não, eu não lembro também o nome, não. Mas me falaram que tem, acho que, 12 cenários desses diferentes para dar opções de jogo diferentes. Um amigo da gente lá da Liga Capixaba falou. E aí, Efraim? Seja bem-vindo. Vamos assistir esse jogão aí, ó. Cacetada do X-Wing. Então, galera, vai ser esse cenáriozinho... Bem diferente, voltando aí o X-Wing 2.0. É um jogo diferente, tá? Então, assim, nave meiada contra. Cadê o objetivo? Não tem mesmo. Não adianta procurar que não tem. O objetivo aqui é sobreviver às tijoladas. E falar nisso. Nome do Tarcísio. Ah, tá. O das bombas é o que serão juntos, o das bombas é o Fully Loaded e esse daí é o Never Tell Me The Odds. Ô Wagner, o Toyama tá no chat. Você sabia que tem um resgate novo no chat? Olha só, temos um resgate novo. Hein? Gasta lá seus créditos imperiais em homenagem ao Wagner Toyama. Opa, espera aí, já. Só terminar de copiar as listas aqui no IASB. Vou botar aqui na tela. Galera. Aí, ô Wagner, vou botar na tela você, ó. Aí, ó. Chegou, ó. Vai pra tela, ó. Olha lá. Olha o nosso amorzinho. Olha que amor. Olha, Wagner, gente fina pra caramba, né? E aí também, ó. Também criei aqui, ó. Coloquei na. E você tá falando muito bom que você já tem, né? Isso é a palhaçada ali, ó. A palhaçada. Efraim, ó. Efraim também tem. E aí fiz também, ó. Fiz também em homenagem também ao Sabino. Quando a gente tiver uma cena... Aquela cena sedutora, né? A gente lança aí o Sabininho. Olha aí. E tem mais umas que eu acho que a gente vai usar. Tem mais uma que eu acho que a gente vai usar bastante hoje, hein? Essa aí é famosa, hein? É, a gente vai usar bastante, que aí eu falei com o nosso amigo Chava, e vamos botar, ó, Escola Chavasque, matrículas abertas. Chavasque autorizou a usar o nome aí do VIP Aces, que eu acho que vão ter aí bastante. Dá pra botar, acho que... São 9 asteroides no total, o Wagner? É, são 9 asteroides. Vamos tirar aqui as regras da mesa. Você sabia, Tarcísio, que a Escola Chavasque tem uma filial no norte do Brasil? Ah, é? É. Foi chancelado há algum tempo já a Escola Chavasque em Manaus, né? A Lex, a Liga Amazonense de X-Wing, possui uma filial da Escola Chavasque. Ó, oh, que massa. Chancelada. Ó, oh, isso aí. É. Escola Chavasque também é EAD. Né? A EAD. E olha, eu pressinto aí muita tijolada hoje, hein? Ó, oh, o Efraim tá falando que o Instagram da Lex tem vídeo novo, ó. Ah,
Ah, é? Caraca, tem que dar uma olhada. Bota no chat aí, faz seu jabá aí. Vende seu peixe, palhaço. E a gente tem que falar um pouquinho desses esquadrões, hein? Tem uma nave ali que eu nunca vi. Do Paulo Pessoa. A Ember ou... Não, não. Qual que você nunca viu? A primeira aqui? A primeira. Na verdade, não é a nave, é o piloto, né? Chujerog? É legalzinho ele, cara. Vamos ver o que ele faz. Esse bichão aqui, cadê ele? Você vai se sentir seduzido a jogar de primeira ordem. Eu tenho alguma coisa de primeira ordem. Pior que é a minha segunda facção. Ó, depois de você realizar uma ação de impulso, você pode gastar uma carga para remover uma não-lock vermelha ou orange. Ah, tá. Qualquer token, sem ser de mira, vermelho ou laranja. Então pode ter gen, desarme, né, tracto. E pode tirar também deplete, ion, né? É. Stress, strain. E o legal é que no system ele pode fazer um boost com o Persuade Thrusters. Então no system phase ele pode fazer um boost e já limpar essa galera aí. Tirar um token, né? Cara, vai ser bom. É interessante porque ele pode fazer o... Só que o boost dele já é vermelho. Você reparou? Já é vermelho, né? Não sei se o Paulo colocou o não sei se o Paulo colocou o Mejora de Motor em homenagem aos nossos amigos peruanos. Não, ele botou o feedback ping, que também não sei o que faz. Já, depois de uma nave inimiga, executar uma manobra. Se eu tiver range zero. Mas esse. Se tiver range 01 de um device, né? Você pode adquirir a mira naquela nave ignorando a distância. Ele botou o Electrochaff, que então ele pode jogar esse trem pra frente, e a Sigma. Ele também tá com a Ember. A Ember que... Kylo Ren, muito bonito, né, cara? Kylo Ren, esse é o Kylo Ren que faz boost pra qualquer. Faz qualquer coisa pra Jen, né? Que ele faz foco pra Jen, Barrel pra Jen, boost pra Jen, Jen pra Jen. E tem Extreme Maneuver, então tá bem radicalzão esse Kylo Ren, né? E do outro lado aqui a gente tem, ó, Obi-Wan Kenobi, bem poderoso, Contrail. Tem também o que? Old Ball. Odd, né? Odd não. Odd. Odd. Odd Ball. Wolf. Essas duas aqui são muito pelonas. Essa Wolf aqui é muito pelona, muito barata. E Axe. Rapaz. Vai ser jogão. Vou falar que vai ser jogão. E esse Axe Rose aí no guarda-chuva costuma aprontar, né? Então. E é legal que ele tem barragem rockets, né, cara? Então gasta só um foquinho pra poder atirar no bullseye aí. Eu vou ter que ler bastante essas cartinhas, que eu não sou acostumado a jogar com nenhuma das duas facções, então. O legal dessa lista do Júlio é que se o Oddball não gastar o foco na defesa, né? Uhum. E tiver alguém no bullseye, ele pode fazer um ataque forte aí com barragem rockets, né? Ele que é aquele míssil que você gasta o foco e uma carga, e se o defensor estiver no seu bullseye, você pode gastar uma carga para rerolar um dado, né? Agora é um ataque range 2, 3 com 3 dados já, e ele vai ser a última nave do Baby Júlio a atacar, né? Que tem 3, 5, 1, 4 e o Axel Rose, que é 3, né? Uhum. E tem o outro, né? A gente tem visto fazer muita bagunça aí. E é barato, né, Tarcísio? Tudo barato da República. Mas também as coisas da primeira ordem estão baratas também. Não dá pra falar, não. O Kylo Ren, que eu acho que é bem caro.
por sinal. Mas fora isso, é barato o resto. É, mas eu acho que a República está muito mais em conta, né, do que a Primeira Ordem nesse quesito. Em termos de PS, o Júlio tem vantagem, porque ele tem 3-5, enquanto o Paulo tem 1-5 só, mas no PS4 o Paulo tem 4, né? Então ele tem a chance de dar um PS kill aí no. Somente no Axie, né? É o único que ele tem chance, porque os outros todos vão ter alguma. A não ser que ele derrube o Wolf, né? Ou o próprio Axie. Mas em termos de iniciativa. E esse cenário, quando estiver cheio de asteroides, você mover primeiro pode ser uma grande vantagem, né? Pode. Pode. Você sair do meio da bagunça. E a Seismic também vai tirar vantagem disso pra caramba. Uma coisa que é legal aqui na lista do Baby Júlio é que ele tem trick shot, né? No cenário cheio de asteroides, né? É. A chance de você conseguir usar, né? E assim, acho que é um jogo que não precisa ter pressa. É um jogo 2.0, você não tem objetivo, você ficar acelerando o jogo para ficar coladinho com o objetivo, carregar. A única carta da lista do Baby Júlio que eu achei que ficou meio assim destoando, que talvez ele não consiga utilizar por conta do cenário, acho que só no começo, era o Wolf no Control. É o que tá lá? Qual o nome? Tem o Lone Wolf no Control. Ah, é. Ficou meio desconexo, né? Apesar que ele botou o Control lá do outro lado. No começo ele tá sozinho ali, né? Eu acho que ele vai ficar só de isca mesmo. Popular banho de piranha? Não vai fazer muita coisa. Eu acho que eles já estão prontos, hein? Já estão prontos, já vão rolar a iniciativa. Vamos lá. E aí, vai rolar o quê? O Baby Júlio está com a iniciativa agora. Ele vai mover o 3 e os 4, o 4 dele é para o 9, todos os seus 4. Beleza. Então vamos. Ih, cara, eu não troquei minha corzinha aqui. Ó. Olha só. Olha aí o. É sabido da nossa grande audiência que você gosta de rosa. Foi para não esquecer. Mas... E esqueci, galera. Foi mal. Beleza, tá no esquema. Isso não atrapalha aqui o jogo deles, né? Efraim, manda no chat o nome do Insta da Lax. Deixa eu fazer um teste de som aqui que eu nem vi. Fala alguma coisa, o Wagner. Alguma coisa? Não, tá certinho aqui. Só queria conferir se tava fiel áudio. Vamos lá. Quem revelou o quê? O que, que é isso? Três frentes mesmo? Nossa! Tá indo pra frente, ó. Essa Ember aqui. A Ember e o Control acabaram ficando sozinhos, né? Bem distante. Esse Joe ali, ele tá muito ali em cima do Obi-Wan. Será que já vai? Ali. O PS dele é. Eu nem vi o PS dele. 4-4. E o jogo está já se posicionando bem no meio do match. Olha lá. Isso que eu queria ver essa jogada. Olha. Foi para cima. Perigosa agora. A Ember, você disse? É. Eu achei que ela fosse fazer um bank ali para pensar. Não quis saber, não. Pra frente. Vou
Lembrando que quem teve a iniciativa foi o Júlio. Então, na Indyphase, o Paulo vai poder colocar um obstáculo. Cara, não que eu vi o Paulo Pessoa também. É porque eu acho que ele caiu. Acho que ele tinha caído uma hora. Vamos lá. É, tá no início, mas o jogo já tá ficando bem perigoso. Todo mundo saindo pra frente. É. Aí, olha, arroba Lax Manaus. Deixa eu ver aqui no meu Instagram. Vamos ver se eu tenho ele. Ele criou agora o Instagram, uhum. Falou? Não, acho que o canal já, o Instagram já existiu. O vídeo que saiu que é novo, saiu hoje. Ah, deixa eu ver aqui, ó. Tomando um café lá. Olha lá da camisa da Lax. Olha. Ó. Caraca. Camisa da Lax. Eu acho. Porra, o boné do treino maldoso. Aí estragou o rolê. É. Já nem existe mais. É. Infelizmente. Ó, botou até o... Parou algum. Botou até o... Eu prefiro jogar campeonato, pagar e receber a miçanga. É. Eu acho que a Lax devia fazer o token do Kikão. Fica a sugestão. Fazer o token do Kikão aí. Cara, o pessoal tá rápido aqui já, né? Segundo turno. Ah. É, no próximo turno, se bobear, já pode rolar uma bombinha aí pra explodir uma preda. O Obi-Wan já ficou bem, bem acanhado. Quem tem míssil aqui? Deixa eu dar uma olhada se alguém tem míssil aqui. Tem o Barrage Rocket, o Axe. Tem... Do Paulo ninguém tem míssil. Mas as naves do Paulo... A Embra ataca com 3 dados, o Carlo ataca com 3 dados, né? Uhum. E as TIE Fighters atacam com 2, porque são TIE Fighters. Não, mas tem uma TIE Fighter lá que acho que ataca com 3, tá? Tem. A amarelinha ali, ó. Que ela pode ganhar um strain para a ronda adicional. Isso. Que é bom demais, cara. O que, que ele ativou ali? Ele ativou o Contrail. Contrail vai bater no Kylo Ren. Pegou o Buzai? Pegou. Só que se pegou o Buzai dele, pegou do Kylo Ren também. Que é bom do Kylo Ren, tá? Kylo Ren bate com dado a mais. Ah, o Kylo Ren pegou um tracto, é isso mesmo? Para dar impulso? Será que o que ele fez desse tracto? Ah, não, é porque eu acho que ele... Deixa eu pegar aqui com o Alt, que é mais fácil. Não lembro do que, porque esse tracto mesmo, que dele, tem que lembrar. Ah, não seria tracto, seria Jane, né? Certo? Seria Jane, não Tract. É o que eu estou entendendo. Um ataque. Um não, evento. Só é um Tract. É, mas de onde vem esse Tract? Ele vem nos packs de algumas naves. Né? Porra, brincadeira. Como que ele ganhou esse Tract? Eu acho que é um Jin, que eu acho que ele fez manobra lá pra ganhar Jin. Olha, é que o Carlo tem esse.
É, quando ele defender, se tiver mais, ele pode ganhar um Gen e o atacante rola um dado a menos. Na verdade, é um Gen esse Tractor aí, porque é a habilidade do James Switch. Ah, ele tá clicando, olha, defende, ataca. Mesmo manobra, você pode mudar um foco pra blank. Ah, ele tá dando um usando a habilidade do contrail. Ele não pode gastar força pro ataque. É porque ele virou pra blank. Então deu um hit. Fácil. Deu um hit. Defendeu, mole. Defendeu. Facinho. Cara, na minha opinião, agora o Kylo Ren tem que ignorar o Contrail e partir pra cima do Obi-Wan, tá? Esse Contrail não vale nada. Concorda? Você tá menosprezando um clone, tá vendo? Foi assim que começou a treta. Show. Lembrando a nossa vastíssima audiência que Jaime Sinclair deveria estar conosco, mas ele pegou um congestionamento saindo do quiosque na praia e as condições estão desfavoráveis. Mas ele chega. Ele foi que está chegando. Não sabemos onde, nem que condições físicas, mas está chegando. E lúcido ou não? É. Sóbrio? Ébrio? Não saberemos. É, enquanto eles estão terminando de setar a manobra, tá rolando um burburinho de um campeonato novo aí, né, Tarcísio? Em junho. Ó, entra lá. Eu vou entrar aqui pra falar aqui. Galera, vocês botaram o asteroide aí na End Phase? Já tem que botar o primeiro asteroide da End Phase, tá? Antes de setar os dials. Eu escrevi no chat, mas não dei enter. Eu assumo minha burrice. Eles estão setando mesmo? Não vão botar a porra das trás, não? Pode escrever aqui. Escreve aí. O esteroide. Tem que ter esteroide. É, qualquer coisa, cara, se vocês começarem a se mover, você entra lá no chat deles, ô Wagner, por favor. Alguém entrou aí no nosso chat. Sou eu! Aí, chegou o doidão! Aí! Já isso, a transmissão, Jaime? Já tá rolando? Como é que estamos? Tá rolando, acabou o primeiro turno agora. E aí, o que que tá dando? Tô entrando aqui no TTS. Já entra lá pra falar com eles, ô Wagner. Fala lá com ele. Ah, não, eles estão botando agora. Mandei no chat aqui. Eles já esqueceram de botar o asteroide. Primeiro turno. Acontece. É. Regras diferentes. Agora, aqui ó, ele tá botando agora a range 01. Ele podia botar pertinho. Ia ferrar esse cara, Rain. Entendeu? Kylo Ren está no jogo? Oh, que interessante. República contra a Primeira Ordem, cara. São 10 naves num cenário caótico de asteroide, Jaime. Ah, vou embora. Pô, tava aqui crente que eu ia narrar o seu cu fazendo umas pataquadas. O seu cu batendo, seu cu raspando o asteroide, né? Não, mas a galera aí... Tá preferindo jogar com o Ark do que com o seu cu. A Wolf. Wolf, que você gosta da Wolf, né? Tá cara, não tá, Jaime? O que você tá achando? Nossa senhora, devia ser 3. 2,5, né, Jaime? Não faz nada essa nave, cara. Não faz nada. Bate pouco.
pouca vida. A roubalheira de República, meu Deus. Vamos dar uma olhadinha nesses quartos aqui. E olha aí, ó. Já vamos pro turno 2 agora, hein? É, estão setando então, aqui, ó. É, já setaram todas as manobras. Já chegou no momento daquela rolada. E aí, galera, o que vocês acham aí? Vocês estão quietos no chat? O pessoal tá tímido. Quantos zumbis estão acompanhando a nossa partida? Sejam sem vergonha. Nesse momento tem 6. Ah, então... Ou meia dúzia. Tá falando alguma coisa. Só tá tímido. Tá bebendo e assistindo, pessoal. Tomando aquela com gelada. Com razão. Aquela gelada. Sabadão. Sabadão. Sabadão é pra isso mesmo. Não, a única pessoa que não está bebendo nesse momento é o Wagner Toyama, porque ele tem aquela doença dos Mandalorianos lá, a palha carato. Como é que é? Repete aí que eu não vi também, não. Não entendi, não. É a parada que você tem? Não, não é. O Bob está lavando os pratos e escutando o jogo. Boa atividade de sábado à noite, Bob. Aí sim. Isso aí. Eu tô pintando miniatura. Toyama, você está pintando mais uma nova X-Wing? É isso aí. Eu pintei já todas as minhas naves separatistas, praticamente. Eu deixei uma cópia. Agora parei a sacanagem. Vamos lá, eles rolaram, então, só para a gente voltar ao jogo aqui, eles rolaram. Com a iniciativa agora. Com o Paulo, devem estar pensando na System, né? Ninguém revelou, revelaram já o tá ele não, né? Deixa eu ver aqui. Não. Estão pensando na System, para ver se falaram, não, agora não. 3 para frente. Eu acho que vai ficar ruim para a Dona Ember aí, se essa ARC virou para cá também, dependendo do que Dona Ember fez. É, rapaz. Se a ARC faz só um bank, tá bom demais, tá? Para a direita. Olha lá aquele piloto novo. O nome dele é o... Ju. E ficou bom para ele soltar. Ficou bom para ele soltar a bomba aí agora. Se o Obi-Wan virar para cá, ó, vai ficar bom para ele soltar a bomba. Cara, se o Obi-Wan fez um hard só, tá lindo. Deve pegar Bullseye ali. E flanqueando, fica muito bom. Já vai começar a pulverizar essa navinha, hein? Mas estão agora bem cautelosos. Devagarinho. Pensando. Ih, não vai caber! Fez, pera. Não cabe, filho. Não cabe, filho. Volta. Voltou. Perdeu o token. Pra frente cabe? Não. Não, acho que todos não cabem. Pareceu tudo vermelho ali, né? Pelo que eu vi rápido. Pelo que eu enxerguei, nenhum cabe. Aí, ó, aí o Wagner Toyama falou bebida alcoólica, miniatura de Legion. É outro nível. Aí tem que ter dinheiro mesmo. Pintando os cones. Aí sim, hein? Abração pro Jaime. Só pro Jaime? Pô, brincadeira. Tem que mandar pra ele já tinha mandado. Muito obrigado, meu caro Wagner. Muito obrigado. Um abraço de volta. Eu fiquei esses dias com vontade de jogar outras coisas de miniatura, tipo Legion, essas coisas aí. Só que, pô, aqui a gente vai jogar sozinho. Já mal joga sozinho o X-Wing. Legion dá pra jogar na online? O grande problema de você jogar Legion online é pra pintar as miniaturas online, né? E dá mais trabalho, né? Dá mais trabalho, né? Porque você sabe que Legion tem essa questão que você tem que ser um bom pintor de miniatura pra poder jogar, né? Pré-requisito, né? Aí, ó. Barrel.
que vai fazer agora? O Scott XR3 aqui deu uma desengajada. Olha, agora ele falou... não quis ficar para ver também o couro comer. Barrel ali, ele fazer um deplete para Barrel. É uma boa, né? Fazer deplete, Barrel. Deplete, Barrel e foco. Estranho, rapaz. Que isso? Por que é estranho, maluco? Ele pegou errado, pegou errado. Pegou errado, tá certo. Ia fazer um Barrel. Ainda vai deve fazer um foco. Ele vai falar assim, ah, vocês não me creio. Pegam. O guarda-chuvinha, agora acho que não alcança mais. Mas o guarda-chuvinha, do jeito que tava antes, era capaz de pegar. Eu não sei se eu faria isso aí. Ah, que fazendo um 2 aí, pega, hein? Então, eu faria foco, tá? Ah, pega. E pega sem obstrução. Será que pega? Acho que não pega. Não, acho que não pega. Deve estar. O Buzai tá bem no meio. Ela tá para trás do... Tá para trás do guarda-chuva. Tá do guarda-chuva, é. Na minha régua olhal, não pega. Ah, tá certo. Eu tô zoando o Wagner. Olha o Wagner lá, a gente zoando aqui, que só deu um abraço pro Jaime. Sacanagem. Não, mas só eu que mereço, porra. Para de chorar. Não, mas ele deu um abraço pra gente antes. É que o Tarcísio não viu. O Tarcísio ignorou o abraço do Wagner. Pô, não ignora, não. É, e depois chora. Então vou botar aqui. Ô, Jaime, dá uma olhada na transmissão. Dá uma olhada na transmissão agora aqui, Jaime. O que é que você quer que eu veja, meu filho? Só olha aqui. Olha quem tá na tela agora. É, eu não tô com o site ligado. Pô, eu tô Wagner... acompanhando direto no TTS. O Wagner Toyama. Botei o resgate agora do Wagner Toyama. Tem resgate do Sabino fazendo aquele... Que delícia. E tem o resgate agora... Ah, que delícia. E tem aquele resgate também que a gente vai usar hoje. Eu tenho certeza que a gente vai estrear. Que é a Escola Chavasque. É, se não for hoje, não vai ser mais, né? Eu resgatei o Kiamon. E agora eu vou resgatar o Delícia. Delícia. Olha lá. Deixa eu entrar lá também para... Só para testar. Fazer parte das estatísticas. Tinha... Fazer parte da estatística, né? Tinha tempo que eu não mexia nisso aí, que eu mexia faz um certo tempo. Eu fui lembrar como que faz essa parada, mas não é muito difícil, não. Só eu não tenho nem ideia do que... E ali está... De como se faz. O palhaçada, que é o Efraim interpretando o palhaço felpudo. E agora, quem é? Quem é? Acho que não vai dar tiro agora... Cara, eu acho que o melhor cara posicionado ali é o Obi-Wan, tá? Ele vai tirar uma puta vantagem. Vamos ver o que ele fez. Mira. Ficou. Ah, ele já tava longe, não precisava nem ter dado o boost. Mas deu o boost para poder fazer tranquilo um dois hard, se for o caso. Não. Ember tá bem posicionado. Eu tô curioso pro Obi-Wan. Extremamente curioso. Aquela coisa, a Ember no próximo turno, ela vai reto pra desengajar ou ela vai apertar essa hack? Olha... Eu acho que ela vai pro pau, cara. Junto com o Jorge Rod. Jorge Rod pra um lado e a Ember pelo outro. E o Scott, se bobear, faz um raid aí também. E entra na brincadeira. Olha, o Jorge Rod parece nome francês. Eu acho que ele tinha que ser da resistência, né? Tinha que ser rebelde. Um raid.
Uia! Ai, ai, ai! Olha o Kylo aí com. Um não pegou. Eu acho que não pega o Bullseye aqui. Eu tô com ângulo. Não pega o Bullseye. O quê? Vou não virar é aqui. O Kylo da não, Silencer. Não é o Kylo da Silencer. Não dá. Não. É. Virei aqui a câmera, galera. Não tem Bullseye pro George Hot. Tem que ver o que ele vai fazer agora. Evei, tá com medo! Cara, dependendo. Vai tomar um tiro fraco, né? Eu ia falar vai tomar que um tiro fraco só, mas. Eu ia falar que ele era pra ter feito o Bero. Ele atacava o Kylo. Mas aí ele tomava o tiro do Kylo e do George Rod, né? Não, se ele fizesse Bero, ele tomava não. Ah, o Bero pra esquerda, você disse. Isso. É. Tá. Uhum. Ok, ok. Poderia atacar o Kylo. Tomaria tiro do DT, né? Tiro de 3 dados. Aí, gastou. Não, ele gastou evade. Ele fez evade, vai. Aí, gastou evade. Foi sábia decisão. Foi. É, não toma mais tiro. Cheio de força para usar, se caso rolasse foco. Agora, a manobra do contrail foi muito boa, tá? Ele fez um 5 frente, ele saiu do arco do amarelinho lá, que poderia atacar dependendo 4 dados, se pegasse a range 1 ali. Vai bater no Gerard. Sem obstrução, tá? Ah, é. Sem obstrução, porque não era um bullseye. Se fosse no bullseye, seria com obstrução. Olha lá. Umzinho, molezinha. Mas ele rende 2, né? Moleza! É, foi rende 2. Agora temos 9 pessoas bebendo ao vivo com a gente. 9 mil pessoas. Oh, cara. Então vou fazer uma caipirinha pra mim também. Prepara pra mim também. Pegou, cara. Pegou. Homenagem. Pegou? Pegou aqui no Escort. Escort, né? Aquele carro mais antigo. É o Escort XR3 conversível, né? Escort. Ó, já não pegou. Ué, calma aí. Ele não vai atacar o Wolf? Entendi. Quem que pegou quem? O Wolf pegou os cortes, pô. Olha lá, tá lá. A iniciativa é do Paulo. Iniciativa 4. Ah, o Paulo foi antes. Afobado. Jogo tem um negócio chamado iniciativa. Eles rolam um dadinho no começo. Não tem modificador. Delícia. Tá perigando tomar uns tirinhos aí. Nave meiada conta, pessoal. Não tomou deu. Shield. Um crítico só um crítico. Entrou o crítico no shield do Scott, não o suficiente para pontuar. Op, foi no Scott, não foi no DT. Ô, Jaime. Ele mandou, ele pegou o escudo do cara errado. Você tirou o escudo do amarelo, é do vermelho. Mandei aí aqui pra eles. Eu vou mudar de cor aqui. Tudo bem. Vou mudar de cor e sinalizo. Você quer mais ser loira? Deixa eu ver aqui. O vermelho. Já me mudou de cor, que ele tava no quiosque lá em Cambori e ele está moreno, né? Resolvido. Valeu. O Paulo já corrigiu os escudos lá. Agora tá certinho. Olha lá, olha lá. Pegou, gente. Esse aí não sabia, não, hein? Oxi. Olha só, pegou pelo rabo. Pegou! Ai, vai. Eu falei que era pro defender. Tem tiro de 3 dados?
Tem, tá com barragem. Tá com barragem. Nossa, meu! Meu! E por que rolou só com 3 dados? Tem que rolar 4. Não, pô, é míssil. É míssil ainda? É, o barragem... Melhor, hein? Melhor, Ember. Caralho. É míssil. Nossa, se fodeu aqui. Desculpa as palavras. Tirinho de surpresa contra a Fiol. Esse foi inesperado. Nossa, mandou bem o Baby Júlio. Muito, muito bom. Mas aqui o Paulo pensou, tinha que ter feito foco. Né? Ficar sem modificador, cara, pra defesa aqui. Ele não sabia o que, que ele ia fazer ainda. Mas ela não fez o foco por quê? Porque ele preferiu fazer impulso. Peraí. Tem alguma coisa que tá errada. Se fosse input, porque ele fez o deplete. Ele fez o input usando o fine tuned, não foi? Ele fez o barrel fazendo o fine tuned. O barrel. Aí depois fez a ação. Ok. Ele fez um barrel lá. Tem razão. E aí, ó. Ou seja, se fudeu. Essa pedra não vai caber aí. Um novo asteroide. Tem que estar no range. Além do range 1 de qualquer nave inimiga. Ó, vou falar que agora era bom botar essa entre as duas pedras ali, ó. Fechava esse Wolf aqui, ia ter que dar a volta ao mundo. O Wolf ia dar a volta ao mundo. É. O Wolf vai fazer um bank ali, dois bank. É, de fato, se botasse ali logo fora do range 1 do Wolf... Uhum. Daria um trabalhinho extra, porque ele não passa, mas as tais passam, né? Então. Eu botaria ali, tá? Aí ela tá direcionando o Wolf pra dentro. Tudo bem. Tá pensando diferente. Ele quer que o Wolf vá pra dentro, mas que as outras não vão. Que o Wolf vá sozinho. E aí talvez ele vai tentar focar fogo no Wolf. É, ele tira duas naves, né? Da jogada, né? Mas o guarda-chuvinha tem um branco, não tem? Ou um hard? Não tem? Não sei. Ô Jaime, nosso jogo teve aqui uns 10 turnos, né? Foi. Teve turno pra caramba. Foi uns 10 turnos, é. Aqui mas tinha menos na mesa também, né? É, aqui eu acho que vai ter bem menos. Eu acho que vai ficar. O guarda-chuvinha tem um rádio, mas um rádio do guarda-chuvinha é vermelho, Jaime. Ah, bom. Mas tem, né? Se for o caso pra ajudar aí. Eu acho que cabe um 2 ali, hein? Porque não vai caber nenhuma manobra bank pro guarda-chuva. Então ele vai reto. 2 hard acho que cabe ali. Não? Só dois hard. Cabe no meio da pedra. O 2 hard do guarda-chuva. Olha. Tomara que ele faça no hard. A Y tem 2 hard branco. A Y cabe. O guarda-chuvinha pode ir em frente e a Y fazer o 2 hard tranquilo. É, o 2 hard cabe tranquilo, ainda faz ação. Vamos ver. Aqui, ó. Efraim, nave meiada, GG, na verdade, era para ter feito bush curvado. É verdade, ele fez bush reto. Concordo, eu ia falar isso aqui na hora. Não, bush curvado? Não, melhor. O do bush curvado é que ele ficaria fora do round seguinte, né? É, se ele fizesse... Ele fez o bush reto já pensando em entrar agora, mas agora que ele meiou, talvez ele desista de entrar. O Efraim falou... comentário foi do Sabino, nos chamou de gostosos. Sabino tá aí. Oi, delícia. Cadê o Sabino? Nem viu o Sabino ali. Brincadeira. Agora. Você conseguiu jogar no chat o link do vídeo do campeonato de homenagem, ou Sabino, ou Tarcísio? Do de trio? Isso. Deixa eu pegar aqui pra galera aqui. O campeonato de homenagem. Monte o seu trio e vem brincar. Deixa eu chegar. Eu iria nesse round para o plot twist, cara. Eu viraria todo mundo pra tentar pegar o Obi. Ele já tem o Kylo. O George Rod pode também tentar aí andar devagar.
pro caso do Obi tentar escapar para a direita dele, mas eu não sei, a posição do Obi também é complicada, hein? Obi-Wan, tranquilo, Obi-Wan vai fazer. Aqui, o DT faz um hard, fica esperando ele ir para a esquerda. Ele devagar, esperando ele ir para a direita. E o Scott pode fazer um 3 bank, tá preparado. O GG Lord tem o dois hard branco, ainda faz ação bonitinho, cara. Fecha aí o Obi-Wan. E os outros descem o cacete. Era uma também. Se ele conseguisse bumpar o Obi-Wan, ainda era capaz de pegar um bullseye com o Kylo. A não ser que ele queira soltar bomba já com o GG Lord e deixe longe, né? Deixar por conta da bomba passar um daninho e deixar o Scott. Mas aí, o Scott fica fora do jogo? Eu tô cantando um 3 bank pro Scott aí, pra tentar caçar o Obi-Wan também. 3 bank pro Scott, um 2 ride pro DT. Olha, meu guru. Minha opinião. Vai todo mundo. Vai ter 3 naves pra cima do Obi-Wan. Kylo Ren, ele tem que dar gem pro Obi-Wan. Isso que ele tem que fazer. Ele não tem que pensar em atacar agora, não. E dá gen, deixa que as outras pegam. Entendeu? Porque ele faz aquela sacanagem. Aí, dependendo de onde ele esteja, de quem vai ser o first player, ele vira o arco. O Contrail, ele tem 2 turn vermelho, né? Pode fazer um 2 turn ainda, pegar a galerinha por trás aí, né? Será? O Contrail vai brincar no próximo turno também. Mas vai brincar com pouco dado, né? Contra ele vai fazer um bank ali, talvez, no máximo 2 hards. Contra ele, se eu tivesse um 3 hard nessa nave, que eu não sei se tem, eu faria. Contra ele? No caso da Ember querer escapar. O Contra ele tem 3 hard. E tem 3 hard branco. E ele joga depois da Ember. Se a Ember andar muito, ele pode fazer um 3 hard e botar uma mira. Ele tá com a Bash? Ele tá com a Bash, né? Faz uma mira, já garante um hitzinho. De repente, fica ruim pra Ember. Jaime, enquanto eles estão setados, se você ainda não tivesse dado o seu sub da Amazon, o que você faria agora, Jaime? Se eu não tivesse usado a minha assinatura Prime da Amazon? Eu não perderia tempo procurando o canal para fazer assinatura, cara. Assinaria direitinho o nosso canalzinho da Liga Capixaba. Muito bem. Então vou botar até aqui. Mas eu já usei. Subscreva. Na Liga Capixaba, é claro. Subscribe, my friend. Subscribe. O Java fica feliz. O Java fica feliz. Agora, Tarcísio. Não pode reclamar de quem não se inscreve, não, porque a gente está transmitindo pouco, hein? Poxa, brincadeira, hein? Os caras vão falar, porra, vou gastar minha assinatura no canal que faz uma transmissão por mês, aí não rola. Temos que fazer mais. Não, por mês também não. A gente faz no mínimo uma por semana agora. No mínimo. Uai, a gente passou passamos 2 semanas sem fazer, maluco. Pô, eu fiz duas transmissões semana passada no mesmo dia. Tá doido. Teve semana que teve 4, cara. Teve uma semana que teve 4. Jaime, semana passada eu fiz a do torneio. Aí logo em seguida, começou 9 e pouca da noite. Aí eu fiz do terceiro colocado lá do BSB. Não foi o Wagner? Nessa daí eu tava, é verdade. Você tem razão. Ele tá fazendo sim alguma coisa. Miguel encontrou o Caio, que está no canal o vídeo. E tá lá no YouTube.
Ó, oh, jogaram seis Mikestad. Ah, não, ele deu as costas pro Obi-Wan. É, ele foi atrás da Ark, então. Só que a Ark, ela tem double tap, não tem? A Ark tem o Gunner, mas... Ah, mas ela vai estar com o rabo virado para ninguém. Ela só vai ter tiro da frente. Ela vai virar o rabo para as próprias naves. É. Mas vou falar uma coisa, hein? A Ark é roubada, tá barata demais. Mas é uma navinha bonita, hein? Que navinha massa. Bonitona demais. Ah, eles estão olhando Electrochaff ali. Querem soltar Electrochaff. Ah, ok, ok, ok. Vai dar um chaff, dar um jump e tentar deixar estressado ainda o Wolf. Mas o Wolf vai fazer um... Calma aí, mas ele quer... Jump, né? O Joe, olha aqui, o Ju não pode fazer o chaff. Ele já lançou... Ele pode lançar míssil e bomba no mesmo turno? Pode, né? Eu acho que não. Sei, hein? Eu acho que não. Que é um device por turno. É um por turno. Tanto é que tem alguns assim, acho que Vai roubar. Vamos deixar não. Calma lá. A gente tem que ter certeza absoluta da regra antes de entrar lá, hein? Confirma lá no grupo. Confirma lá no grupo. Deixa soltar e depois a gente confirma, tá? Eu não tenho certeza absoluta se não pode. Eu acho que não pode, mas eu posso muito bem ter errado. Deixa eu perguntar aqui. Alguém do chat sabe? Ó, pode soltar Seismic e Electrochef. Ah, foda-se. Se for na área que pode. Turno pelo mesmo... Piloto? Se for na área que pode. Eu acho que a única, pensando bem, eu acho que a única restrição que nós temos é você não pode declocar e soltar um device no mesmo turno. A Efraim vai responder, viada. Não me lembro de ter restrição de soltar um device só. Até porque quando você usa também acho. Dois. Você solta dois, eu então... Não, mas ele fala... Vou dar a minha opinião... Não, mas a carta fala que pode soltar dois. A outra, não essa. Tudo bem. A carta fala, normalmente você só solta um device, né? Normalmente, você só tem a oportunidade de soltar um. É. Eu acho também que não pode. Não pode. O Vader falou que não pode. Tá. Então não pode, pronto. Você confia no Vader? Eu confio. Então vá lá e fala. Vá lá e fala lá que eles estão roubando. Entra lá então. Primeiro eu tô vendo a referência aqui do X-Wing para não falar bosta, entendeu? Porque falar bosta ao vivo é tranquilo, mas falar a regra errada ao vivo é complicado. Vamos lá. Eu também acho que não pode, tá? Na minha opinião. Vou procurar por device. Nossa, tem 139 ocorrências de device. Porra! Você vai achar rápido. Pô, até o final do jogo, você acha? Eu perguntei pro Chavansky aqui também. Não que o Daniel não seja confiável, né? Aí o Daniel falou para chamar o juiz, ele falou que não tem certeza. Aí, tá vendo? Fodeu. Chavares que vai responder. Pior que não sei. Ah, não. Você Efraim tá contribuiu. Claro, né? Claro que os dois são assistem, né? Pô. O Efraim falando, né? Não tinha como. Os dois são assistem. Sei, sim. Pô, Efraim, brincadeira, hein? Efraim, ó, vamos lá fazer logo uma reclamação do Efraim. Efraim roubou. Já achei aqui, página 10, pertinho do canto inferior
direito da página 10. A maioria dos devices são colocados durante a System Phase. Cada nave pode colocar um device, apenas um device. Dar deploy num device apenas uma vez por System Phase. Estou avisado no chat aqui. O Electrochaff é um device, confirma? Só para falar. É um missile device. É. Mas eu vou conferir isso daí também. Ele pode ser explodido depois, né? Você pode soltar uma sísmica e explodir ele, né? Sim, é um obstáculo também. Ele é um device, é um obstáculo. Estou avisando no chat aqui. Pode avisar já? Pode. Eu acho que. Quer dizer, espera um pouquinho. Que tá... Já conferiu, né, o Jaime? Aqui, ó. Uma Electrochaff Cloud é um device e um obstáculo. Um device não pode ser colocado logo depois da bomba. Pode falar. Estou falando aqui no chat já. Um ou outro. E agora, como ele soltou o outro, na minha opinião, ele tem que tirar o Electrochaff, tá? Não, se ele soltou a bomba primeiro, o Electrochaff já não pode. É. Errou! Passaram o tempo lá já. Surgiu a dúvida. Errou! Eu vou entrar no chat direto do TTS aqui, não, mandar uma mensagem para eles. Eu tô no chat aqui do TTS, tô falando com eles. Tá de boa. Não, vai para. Era uma dúvida difícil essa aí até. Né? Apesar que eu achava também que não podia. Mas certeza é sempre complicado. X-Wing não é fácil, não. Essas regrinhas que deixam. Gente... O Chavasco não sabia. Ô, Tarcísio, me promove aí, por favor. Rapidinho. Calma aí. Jaime. Ó, e o Chavasco falou, eu falei pra ele aqui, mas o Daniel falou que não pode. Podemos confiar. Valeu, o Chavasco falou, ele tava zoando. Eu vi. Que doido. O que o Efraim me roubou mesmo no último jogo, Efraim? O que foi lá? Já voltou, já falou que não pode. Pronto. Tudo bem. Agora eu não lembro, eu ia falar, agora eu me perdi. E zoando o Efraim, gente fina. Mas me ajudou, o Efraim me roubou, mas me ajudou a vencer ele no último jogo. Jogo treino. Fiquei de jogar com o Efraim hoje. Acabou que não deu certo. Você tá dando eco aí, ô Jaime. Você tá com, acho que, o TTS aberto. Eu tava mesmo. Ainda tá. Jaime, seu TTS tá aberto. Já não está mais. Pronto. Isso aí. Semana passada eu joguei com o Caio e daí eu lembrei ele de soltar o dropar os Mandalorianos. Ok. O Efraim me lembrou de matar o Probe Droid. e definiu o jogo. Aí eu ganhei por causa disso. Peraí, mas quem tava com. Ele tava jogando de separatista? Ele tava. Aí ele jogou Probe Droid minha e não tinha arco para outras naves. Eu esqueci de atacar o Probe Droid. Não, ataca lá. Na verdade, tem que lembrar o engage mesmo. Tá vendo, Jaime? Esse é o cara que fica falando que joga de cis, não sei, de scum, e agora fica aí jogando de separatista. Esse cara não tem escrúpulos. Como todo bom scum. Aí, tá com ódio de você, Efraim. Brincadeira. Não, pelo contrário, acabei de fazer um elogio. Todo scum verdadeiro é inescrupuloso, como eu e como o Efraim. E como o Vagnão, é claro. Lógico. A minha esposa, não, ela fala Escória bonitinho, o nome da facção. Ah, Escória. Os nomes das facções em português eu não acho tão bonitinho, não. Gosto mais dos nomes em inglês. É. Escória e Vilania? Ih, apagou, dá Tá bom. Não.
Três bens. Ah, ok, ok. Então ele fez tudo diferente do que eu tava pensando mesmo. Tá com uma nave pra cada lado, foda-se, vai dar um tiro em cada nave e tudo bem. É, só que a iniciativa aí é do Paulo Pessoa, aí que eu falo, ó, esse Kylo Ren tinha que dar o Jin. Né, dependendo da manobra, né, dá um Jin, já tira um token. É, como ele soltou essa bomba, nossa, ele vai tomar outro bomba, dependendo de onde ele vai estourar. Ah, ele tem três bombas para escolher, né, mas as duas pegam o GG Roda e uma pega o Scorch, então... É. Eu acho que ele deu outro bomb. Temos um problema. Essa que tá atrás do GG Rod aí de não pegar o Kylo Ren, cara. Desse asteroide que tá atrás do GG Rod, de não pegar o Kylo Ren. Pega o próprio GG Rod. Acelerou. Mas ele mandou. Ele obrigou a Arik a entrar e ficou na frente da Arik. Tá querendo morrer essa doida. Limpa. Deplete limpa com a manobra azul? Limpa. Limpa. Mesma coisa que o Strain. Então ele tem que tirar aqui. Só que eu acho que ele tá pensando em fazer de novo. É possível. Vamos ver. É por isso que eu falei que a manobra mais provável dessa navinha ali era fazer um 4 mesmo frente. Aí ele tinha que ter botado, né, aquela pedra para fechar a Arik. Era meio que previsível que ele ia correr agora, né? Eu não ia querer flanquear ali três naves de uma vez. Já pensando bem, se ele fecha a Arik, daria para ele virar todo mundo tentar caçar o Obi-Wan e não ser punido por isso. Não? Porque fechando a área que ela acabaria automaticamente fechando as outras duas pequenas também. Caramba, ele fez Daredevil. Olha aqui, ó, ele fez Peril com Deplete Daredevil. Um monte de doideira. Só porque pode. Aí a Arik que entra, faz um 3 bem, que aí ele se fode. Ih, bampou. Mas não bampou ruim, não, tá? Eu acho que ali é legal ficar. Bampou ruim sim. Se a Y-Wing fez um 2 fechado aí, ela vira o arco e soca a bucha na GG Rod. Mas já tem foco ali, assim, não tá tão ruim. Ele só deve ter tiro para ele encontrar a Wing. A Y-Wing, né? E agora? O que fizeram? Olha lá. Ixi. O GG Rod vai dar um tirinho bom agora nessa Arik. É. Só que a Arik tem agora o tiro do veterano também. Rangiu 3 dados no GG Rod. Não, mas não vai ter arco pra frente, não. Tá longe, não tá? Tá nada. O S pegou antes, agora pega também. Será, Wagner? O que você acha? Nossa! Jam! Meu Deus! Toma o Jam. Tem que dar um Jam agora, cara. Que doideira é essa, maluco? Um Jin, eu faria manobra bem, que não faria isso não. Aí agora ele tem que arriscar pra que lado. Ele pode fazer. Como é que é essa carta? Cadê a outra força? Sumiu uma força do. Foco Jin. Ele podia fazer um foco Jin. Ah, então. Né? Foco Jin. Mas ele não tem. Mas o que que ele vai fazer? Dá o Jin, não atira. O que ele fez? Ele também tem Daredevil, isso daí? Não, ele tem Extreme Maneuver. Tá. Deu Jin no lá. Jin e usou Extreme Maneuver gastando a força. Que é aquela coisa, se o Obi-Wan vir pro lado direito dele, ele vai provavelmente ou ficar do lado ou na frente do Kylo Ren.
Se ele foi pro outro lado. Se ele foi pro outro lado, ele é fode com o DT. É. Com o perdão da palavra. Com o perdão da palavra. Porque agora o DT ficou sozinho. Não tem ninguém dando cobertura pra ele. Até o Obi-Wan virar também vai demorar, tá? Olha um dois bank aí. Vamos ver lá. Ai. Eita. Ó o barrel. Ó o barrel pra pegar o, no flanco. O Scott. Pegar a bomba. Acho que já pegaria. É, bom, mas aí onde ele tá, ele tá uma bomba também, né? Teve um comentário canino aí, não sei de quem foi, mas muito pertinente. Como que é o nome? Lolifrida, pô, em homenagem a uma galinha que o Tarcísio tinha e faleceu, e ele. Oh, você vai ser. Aí, ó, não teve dúvida. Pô, ó, que tiro delícia, cara. Eu tomaria esse dano de bomba também. Ainda mais porque o Scott toma junto. Ó, ó o Efraim escrevendo lá suas frases mitológicas. Que delícia, bota pra frente, negão. Ou melhor, bota pra trás, né? Porque tem Ember pra bater, né? Se ficar pra trás um pouquinho, talvez escape do range 2. Tá bom, aí não tá range 2 de todo jeito. Não, tá sem mod também, sem mod nenhum. Essa mira aqui. É, mas os dados vermelhos, eles costumam dar hit quando você tá sem mod, né? O problema são os verdes. Entrou na bombinha e entrou pra morrer pro DT. Ai, Obi-Wan, por que você fez isso? A nave tem só três cascos, maluco. Não faz isso, mano. É, agora ficou ruim, cara. Não tem pra onde correr, tá? Ficou meio tosca a situação aí, ó. Negócio, dependendo, ele fazer um um impulso bank para a esquerda, talvez, para tentar sair do arco. Mas eu acho que ele vai ficar diferente para a pedra. Para a esquerda? Para a esquerda ele monta, é capaz dele montar na pedra, hein? Não, acho que montar não monta, não. Aí depois ele tem Obi-Wan, o negócio que pode fazer Battle na System. Ele faz Battle na System. Mas se ele não monta na pedra, eu acho que ele não sai do arco também. Ah, sai do arco, sim. Boa, tá certo. Nossa, eu tô com o olho ruim, hein? Puta, ficou 2 quilômetros da pedra ainda. É bebida. A gente tava comentando antes, né, o Wagner? Eu nem bebi, cara. Eu só falei que bebê já tô ruim. Tava no quiosque em Jajicaburi e ia chegar, não sabemos em que condições. Sóbrio, ébrio, não sabemos. Você soprou o bafômetro na entrada do estúdio, viu? É, só que agora o Obi-Wan vai ter um tirinho aí no... Ah, não vai não. Acho que não vai. No Scott. Não vai conseguir arco. Pegou geral. Boa bomba, tá? Considerando, né, que essas naves aí têm pouca vida, mal não vai fazer. Um a menos. O problema é que o Scott aí também pode ser meiado nesse turno, né? Ah, o Obi-Wan tem escudo, cara. Hein? Ah, ele tem um shield upgrades. Caramba. Então ficou safe. Então ela tomou Obi-Wan, Contrail. Quem tomou mais? O Scott melhor, assim. Então. Olha aqui, ó. Scott melhor. Melhor e vai miar com o tiro do Contrail. O cadáver do cara, né? Melhor e vai miar. É. Porque, até porque o Contrail fez a manobra no mesmo bearing, né? Fez um bank pra direita. Então ele tem um bônus aí, não tem? O que, que ele faz mesmo? Calma aí, que eu tô meio perdido aqui. É, olha lá. Você pode mudar um olho
da defesa do Scott para Blank. Que delícia. E ainda tem o Bash que você pode... Pegou os dois, hein? Caramba, pegou mesmo. Mas esse aí eu tava com olho ruim, então, também. Nossa! Pegou os dois. Vai no Scott que já morre. Ah. Vai no Scott mesmo? Sei. Eu seria guloso, cara. Eu iria na Ember. Eu também. Seria em quem? Seria guloso. Eu iria na Ember e depois matava o Scott com o Contrail. Ainda mais que a Ember tá sem modificador. O Contrail tem modificador. O Contrail. O Scott. É. Eu iria na Ember. Toda vida. Um ponto? Mas. Vale três, né? Vale três essa roubalheira aí também. É. Ah, ele atacou lá, eu atacaria outro, tá? Toda vida. Apesar que ele vai ter só um tiro pra dividir fogo, né? Tudo bem, mas, cara. É porque no próximo turno não tem muito pra onde a Ember ir também, né? Então vai ter muito arco virado pra ela, de todo jeito. Até o Obi-Wan vai entrar na... Principalmente o Obi-Wan. Na dança aí. Fez, gastou. Gastou o quê? Gastou uma carguinha. É pra reroll, né? Não lembro. Vamos ver aqui, galera. Quando você faz um ataque primário frontal, você pode gastar uma carga para rerolar um dado de ataque. E foi bom ter gastado, porque no ataque de trás ele vai rolar um dado a mais. Exatamente. Porque ele gastou. Você... O quê? Essa nave é roubada. Essa nave é roubada. Que roubalheira, maluco! É, você não entendeu nada, né? Meu, bate com 4 pra frente e com 3 pra trás. Acho que devia custar 3 pontos. E ter reinforce, que nem o Matheus falou. Só falta um reinforce. Só podia ter um reinforce na Arc, né? Também. Reinforce. Ele rolou já o de trás, não, né? Podia ter um reinforcezinho na Arc. Manobra linkada, reinforce pra evade. Um barrel. Eita, louco. Eu já tenho. Já reinforce pra evade aí? Nossa, que delícia, né? Que nave roubada, cara, pelo amor de Deus. Vou recuperar, bater com 4 dadinhos, tá ok? E se você for otário, no próximo turno eu faço igual. Puta que eu pariu. É. Eu vou te falar. Nossa, cara. Senhora! E tu é! Tá que pariu! Nossa, torrou! Ginegiose, coitado. Já meio. Nossa! Opa, quem que é? Ele tá atacando o Gigi Rod pra trás? É, só um tapinha carinhoso. É, mas são dois dados pra trás, pessoal. Atacaria com 3. Dois dados, mais um com range 1 e mais um por ele ter desvirado a carga. Que ele acabou de virar no ataque. Nem guarda pra ajudar esse cara, puta. É bem justo, pessoal, bem justo. Não, eu acho que 4 pontos tá equilibrado. Blinders, tá equilibrada. Tá equilibrada demais essa nave, cara, porra. E direct, Blinders e direct. Nossa senhora, no próximo round ele vai um pra frente e faz a mesma coisa. Você tá torcendo pra ter próximo round, mas não vai ter próximo round. A odd ainda vai bater. Ah, é. A odd bola ainda vai bater. Ó, é que a primeira odd já tá com aquela música, né? Se essa mesa não virar, olê, olê, olá, eu chego lá. É isso aí, mas o odd ball pegou a range 2. Pelo menos é um dado a menos aí pra... É, tem que gabaritar. Ele já rolou?
Não. Não, pô. Ih, não vai morrer. Não vai morrer hoje. Eu não tenho pressa, no próximo round morre. É, melhor gastar. Faça a gastagem do seu foco. O que, que ele apontou lá? Veteran Tail de quem? Old Ball? Nossa, outro ataque? Quê? Outro ataque do Old Ball, Veteran Tail. Ah, Veteran Turret. Dois? É, Veteran Turret. O Black Crescenta aí, Black Crescenta. Vai morrer, vai morrer. Not Não. Today. Caraca! Tomou só um. É. Ele morreu. Não. Essa carta que tá aqui do lado da Electroshaft Cloud. Ah, é? Porque ele morreu. Ele morreu porque ele tirou direct. Eu esqueci de marcar o direct aqui. Entrou direct. Eu falei do direct, pois mas é. Esqueci de marcar, tirar com ponta mais. Ah, então como. Certo. Esse kill. Eu tinha falado dos PS Kill. É, tinha. Tá pensando bem, como. Como o Wolf não vai poder de novo fazer aquela roubalheira, realmente está equilibrado em 4 pontos. Essa... Vai lá, então. Meu Deus do céu. Você não lembrava disso não, Jaime? Ah, cara, assim, essa é uma coisa situacional, né? Pô. Não acontece toda hora, mas quando acontece, meu, é devastador. Aconteceu. Aí, porra. Aconteceu comigo, é por isso que eu lembrei. olha isso. Tá comendo. Ah, tá? Olha a mão do nosso amigo. Baby Júlio. Mais um que foi pro vinagre, hein? Atenção. Isso foi o quê? Foi blank? Isso foi um blank. Dois e blank ele, e um. E ele pode usar a habilidade do contrário, não pode ou não? Pode! Morreu! Mas ele não lembrou de usar. Ele não lembrou. Nossa. Comeu bola, maluco. Aí é opcional, né? É opcional. Não, então... é opcional. Não tem que dar match na velocidade, é só na direção. E ele acertou. Bom, acho que não vai ser isso que vai fazer ele perder o jogo, né? Mas podia ter eliminado também o Scott. O ruim é que o fator que poderia ser bom para o Paulo seriam as bombas, né? Só que GG Rod se foi a si mesmo. É. Se finou-se. Aí, Ember atacando com dois dados por causa do deplete. É difícil. E escolheu o Contrail para bater. E é, ó, falou uma coisa certa. Old Ball atacou. O Wolf atacou primeiro que o Old Ball. O PS é diferente. É, porque o PS é 5 do Wolf. E aí. Eita, que várzea! Do Old Ball é 5, do Wolf é 4. É, que vai, maluco. E ninguém aqui reparou. Ó. 100 anos de X-Wing, Jesus, show de horrores. É isso verdade. Isso nunca aconteceu hoje. Isso nunca aconteceu comigo, tá bom? Eu nunca errei um engage. Tô junto com você, Efraim. Por isso também não leio também, ó. Tô junto. Realmente. Talvez eles tenham percebido e tenham deixado passar, né? Tinha. Eu até fiz a plaquinha, né, Jamila? Confesso que não li a carta, né? Confesso que não li a carta. Isso aí. Agora a gente não teve tijolada ainda na pedra, hein? Escola Chavasque. Na pedra não. Aí, pra gente brilhar na pedra não tá na mesa, né? O que a gente viu foi Missed Opportunities. Mas
pedra, não, mas também ninguém colocou pedra numa posição extremamente complicada, né? Deixa eu colocar um denguinho pra frente, pra dentro de casa aqui, que tá tendo uma manifestação canina aqui. É, Lelê. Aí, ó. Onde que ele vai colocar? Toyama, foda-se. Toyama falou que tinha Swarm Tactic escondido. O Oddball. Você encontrou aí, o Swarm Tactic? Espera aqui, ó. Cadê? Olha lá, não, é zoeira. Tactics, maluco. Olha lá. É real, cara. Achei que era zoeira. É real. Aí, galera. Tá aqui, ó. O cara faz a transmissão e nem quer saber dos squads do maluco, meu. É assim, não. Porra, não. Eu chamo dois comentaristas e os dois erram. Eu não errei, não. Porque não eu vou pagar. Confesso que não li a carta. Essa transmissão não vai ter o salário de vocês. Vou suspender. Pô, só porque eu cheguei atrasado, cara. Eu tava fazendo greve porque não teve o Taiko hoje. É verdade, ó. Se não fosse o Toyama... Ah, então agora, Efraim, você tem que parar, né, de reclamar e ler a porra da regra, então, né? Seu discurso caiu. E no fim das contas, o GG Rod não conseguiu nem lançar a Electrochaf que ele queria ter lançado, coitado. As próximas já caíram agora, essa vermelhinha, vai ser difícil de ver. Essa daí o Obi-Wan vai fazer lanchinho dela. O Obi-Wan, cara, tem que fazer uma manobra roxa, né? Aquela ela... vai vendo. O Obi-Wan tem 5 voltando? Se tiver, é isso aí mesmo. Vamos botar na tela. Mas eu acho que isso tinha que vazio, na minha opinião. Obi-Wan tem... Ah, não, ele tem 2 Talon e 5 vermelho. 4 vermelho, perdão. Ah, é 4? Ah, o 4 não é tão seguro quanto o 5 aí. Então, você conseguiu. Devagar, faz um bank aí, boa. Faz ali, na verdade, você fazer dois frentes. Soltei o link. Aí, ó, tá de novo aí, lá. O que é que tá de novo lá? O link do torneio. Campeonato de trios. Ah, o campeonato de trios, muito bem. Já temos... Pessoal do VPS também formou 2, cara. Formou 2 times, o pessoal de lá. É, nós formamos quase 2 também. Não sei como a gente conseguiu. Milagre. Porque milagre. Só nós dois jogamos. Nós dois e o Matheus. Matheus também joga. Matheus também joga. Da disponibilidade tá limitada por conta do filhão, mas ele tá jogando com a gente. Mas os outros eu não... O Macau faz muito tempo que eu não vejo jogar. E o Zeca, eu não sei nem quem é. Eu também. O Zeca eu só conheço online. E o Macau queria voltar e voltou. Isso aí. O Macau joga bem. Só tem que jogar. O Paulo Pessoa vai cair. O jurídico da Liga Capixaba fez o formulário para o Macau jogar depois de casado? Será que ele ainda tá casado, cara? É cartão vermelho pra eu ele. Eu não sei. Então, porque X-Wing é uma coisa, cara. Aqui no Espírito Santo teve uma onda de separações. Não por conta do X-Wing, mas... Você que não sabe. Isso acontece. Isso acontece. A minha, pelo menos, não foi só por conta do X-Wing. Só. Vamos lá, gente. E agora, o que vai acontecer, hein? A Ember morre nesse turno, ou o Scorch, ou os dois? Vamos fazer um bolão aí, galera. Quantos pontos mais o Baby Júlio vai conseguir fazer no próximo turno? 2. Eu acho que ele...
Eu acho que ele faz mais 4 pontos. Se essa emendou bastante aí, ela fugiu, tá? Fugiu nada. Até encontrei o. Mas também ela vai correr pra quê também? O tempo todo. Encontrei o anda depois, né? Então. Só que se ela fez se a Ember fez fechado, talvez ela consiga atacar o Axé e não toma tiro. Porque não vai pegar nem o arco traseiro, nem o frontal. Nossa, que isso! Arriscou demais. Uma boa manobra da Amarela. A Amarela fez uma boa manobra. Olha o Scott fazendo assim, drift já, me lembra nos anos 90. Pois é, cara. Isso o daí Scott tá fazendo drift? Não, ele tá... Agora... Ele tá postando no... Agora... Tá cercando aqui, a ETA, tá? A ETA não tem um bank, né? Também. Ou tem? A ETA? Já te falo. A ETA tem cara de ser aquelas navinhas que só tem um raid. Se tiver outra coisa um que não seja raid, é roubalheira. A ETA não tem um raid. Ela tem um bank e tem um frente. A ETA tem um frente? Tem. Deixa eu botar aqui na tela. Não, não. A ETA não tem. A ETA tem um raid. A ETA tem um raid, ela não tem um bank e nem um frente. Tá lá. É o padrão, o padrão de nave ágil. Isso. Ela tem o dois Talon com a força. Galera, o jogo tá interessantíssimo aí, hein? Mas o dois Talon aí não faz nada, né? É. Olha. Mais aqui, dois frentes faz. Ixi! Olha a Ember querendo matar o Obi-Wan, maluco! Olha o plot twist aí, galera! A Ember vai pegar ataque do Wolf também, vai tomar do Wolf, tá? Sim. Vai tomar do Wolf. Do Wolf. Um ataquezinho de 3 dados com reroll e foco. Quase um full mod aí. Não? É, não. Só que ele tá com deplete, né? Ribeirão voou legal. Olha lá, o Oddbola. Oddbola também veio bater na Ember. Quero ver essa ETA. Nossa, se deu bem, hein? Olha só, casou os pezinhos, cara. Se deu bem. Casaram os pezinhos. Um novo relacionamento. Pega mira, né? É, esse daí não tem. Tem um outro. Ou tá com medo de apanhar do Scott? O Scott é pra ter morto, né? Mas como ele pegou um foco, acho que o Scott não vai morrer, não. E por falar em morrer. Mas o Scott acho que não bate também no Obi, né? Ele vai fazer impulso? Pega a pontinha. Acho que ele vai fazer impulso e bank, hein? Será que pega? Eu acho que vai falhar. Vou aqui na minha tela. Não. Impulso, bank, falha. Se for... Eu bank, acho. Bank, impulso. Não dá pra fazer bank, impulso? Vou te falar que a melhor manobra é ficar aí e matar a Ember. Acabou. SQ. Sim, mas ele é... É que ele tá um de semeado, né? Mas eu acho que o Scott não bate nele. E aí, ó. Vai tentar, impulso? Vai tentar. Ai, fica aí, rapaz. Fica aí que você mata, você ganha o jogo aí, praticamente. Se bem que você vai tomar dois. Ah, não. Ele já fez. Ele tá andando com a outra. Olha o Caelão da Massa aí, querendo subir na pedra. Tá bem. Ainda acho. Não, não pegou. Dá um Bero, que eu acho que é melhor. O Bero também não pega.
Ah, pode dar também um extreme manuf no oddball. Um hard. Também não pega. Mas fica de cara pra pedra. Fazer belo mesmo. Deixa ainda, tá aí pronto. Faz uma mira, sei lá. É, mas só... o cara tem trick shot. Olha, o de bola, é o de bola finalizou que o amiguinho vai bater primeiro. Olha lá, Swarm Tactics. Antes que o pessoal do chat fale que roubarem. Antes que ninguém queira inventar a regra aí. A gente sabia, só não falou, né, Jaime? Não, eu não sabia. Não. Tá zoando aqui? Tá zoando. Eu não sabia, porque eu cheguei atrasado e não vi os squads. No... Acho que morreu naturalmente. Era pro Obi-Wan ter fugido mesmo. Tarcísio, uma dúvida. Você que tá mãozinha de pesada. Mão de Oi? Que mãozinha pesada, meu. Você tá dando curso de mão de Tarcísio? Tô não, ultimamente eu tô casado. Ainda não morreu. Ainda não morreu, mas vai ter que gastar o foco que não tem. Não Cadê tem... o Foquinho? Morreu, cara. Foquinha. Cadê o Foquinho que tava aqui? Fernão. Tomou dois, morreu. Fiolik? Fiolik vai tomar ainda mais dois. Bye bye, neném. Esse já foi, cara. A Ember não jogou bem. Mais dois pontos garantidos aí. Péssimo Blinded jogo. Pilot. Morreu cegueta. Ainda. É, o Paulo Pessoa ficou dançando, fazendo o balezinho da Ember. Chegou alguém e deu um tapão na orelha dela. Ela jogou sem foco. Eu fiquei com a impressão que ela jogou sem foco o tempo todo. Não, acho que no primeiro turno ela fez. No primeiro turno, porra. Engage. Ué. Mas a dúvida era, ela não fez foco ou ela fez e não serviu pra nada? Não, ela não fez. No primeiro turno. Só no primeiro. E não serviu pra nada. No primeiro turno eu nem assisti, cara, porque não acontece nada no primeiro turno, então deixei pra chegar no segundo. Acabou o jogo! É, olha lá. Tá na hora do Felipe Table. Não, mas agora ele tem uma quatro rounds, cara. Isso é uma vergonha. A gente jogou 10, Jai. É, disso que eu tô falando, cara. Aqui, a chance agora é tentar dar uma porrada aí na aí. Com quatro rounds, quem começa atrás já se fode, cara. Não tem por onde, não. Já era. Felipe Table aí. Felipe Table, Paulo. Vamos. E Baby Júlio esculhambou a First Order. Ô, velho, como é que é possível ter só quatro rounds num jogo, cara? Não faz sentido isso na minha cabeça. Acho que não tá contabilizado. Acho que foi mais de quatro, Jaime. Acho que não deu aquele problema. O dia que eu joguei com... Não lembro, acho que foi com o Robson. Um Bob, aconteceu isso também. Depois parou de aparecer ali. Mas ali os pontos que estão marcados estão certos. 2, 5 e 2. 2, 5 e 2, é. Aparentemente não teve erro, não. Aí, ele... Meio não. Encontrei aqui, tô botando. Não, meio eu encontrei. Sim. Fez o gol de honra? Gol de honra. Um pontinho, então, para a contraia. E ele pode ter chance de meiar o Bioná. É o alvo ali, 7? Sim, só precisa passar um para meiar o Bioná. Então, vejamos. Quem atacou quem aí que eu não vi? Nem tio. Mas meio.
Foi o Kylo. Não foi o Kylo? Não, agora que meio eu contei. É isso que a gente está falando. Ah, ok. Ele deve usar habilidade, né? Ganha uns trem. Mas quem rolou esses... Ah, é, tá certo, foi o contrário. Isso mesmo. Ele, o foda é que ele tem EV de força, então só blank pra melhorar mesmo. Se ele passar os três, um blank resolve. Né? O problema é que... Aí, olha! Ó, fez a parte dele. É só... Tirar uma coisa que não seja tinta aí já fica meiado. Not today! É, o jogo é do Baby Júlio mesmo. O jogo é dele. É. Baby Júlio numa vitória acachapante. Ô, Jaime, temos que perguntar pro Baby Júlio quanto que ele pagou no curso de mãos de Tarcísio por correspondência. Não, realmente... A mão do Baby Júlio hoje está pesada demais. Vamos lembrar de olhar a estatística depois. Aí você combina a mão pesada com as naves equilibradas da República. Então aí daí dá 9 a 3. Mas passou um dano, hein? Passou um dano em alguém. Passou um dano no Obi. De onde veio? Passou dano no Obi? Tem crack? Tem crack? Ah, ele tem o tiro do tinhoso. Mas não tá pegando. Não, não pegou. Digo, foi o DT. O DT pegou, claramente. Então não, passou mas eu um. Digo, o Kylo não pegou obstruído. O Kylo pegou no pezinho, mas o pezinho não conta, né? É. Então. Mas aí o dano que passou no Obi-Wan foi do tiro do tinhoso do DT. Tinha crack, o Gene Bob falou que o Baby Júlio demora um pouquinho para acertar mesmo. É, então, meu Obi-Wan, cara, nisso aí ele ganhou um ponto do contrário e mais o um ponto do Obi-Wan, que vale quanto? 7. Então, eu ganho mais 3. Por que ele não botou ponto? Eu tinha pensado numa coisa sobre essas... Que chega a ser um problema. Diga, Tarcísio. Vamos lá passar a 2 aqui, ó. Eles estão chamando, galera. Foi no papel mesmo. Olá. Que jogo foi esse? Ó, você meiou contra ele, não meiou? Meiei. Então tem um ponto a mais, né? Eu encontrei o Yoobi, né? Isso. Tem 4 pontos, então, né? 2 pontos. Não, 3 pontos. Não, o Obi-Wan vale 7, né? O que é isso? Não. 5. 5? Porra, falaram 7. Ah, então tá certo. Da essa vale 5 pontos. É. República não tem nave cara. Ou Tarcísio. É, a Delta tem. A Delta é cara. A Delta é cara. Rapaz. Que jogo, hein? Cacetada, hein? E essa Ember aí que não jogou nada, ô Paulo? O que, que foi? O que foi isso? Como é que é? Essa Ember que não jogou nada. Ah, sim. Né? Dançou pra lá, dançou pra cá, dançou pra lá, só tomou umas sarrafadas aí, era cada também, cada mão usada, hein? Parecia que era 10 dedos cada mão do Júlio. Não, o Júlio tava com sorte. O Júlio tava com 1 de sorte. Ó, estatística: Júlio tava com 1 de sorte. E o, Paulo Pessoa, e o Paulo Pessoa menos 1.9. Não tava muito, não, tá? Mas que quebrado, velho. Não tava absurdo, não. Assim. Tava não. O Júlio joga bem melhor. O Júlio atacou mais com modificadores, né? É. Sim, tem isso, tem isso. É. Às vezes, também deu uma boa. A sorte é não tirar blank. Se você tiver modificador, você vai gabaritar tudo, tá certo? É isso aí mesmo. Exatamente.
Lembrando a nossa audiência ainda no chat, temperatura, Mustafa amanhã 800 graus, por conta da lava, bom dia para Churrasco. Mustafa, 800 graus, Rote menos 140. Ó, é isso aí. Senti falta do Kylo Ren brilhar, né? Faltou um pouquinho, né? Não consigo brilhar, né? Kylo Ren não brilha porque ele é emo, pô. Ele é deprimido, ele vive nas trevas, pô. Faz sentido. É, foi foda. Não tem o que fazer mesmo. Paulo, pessoal, larga as drogas e vem jogar de separatista, pô. Brincadeira, por isso você perdeu. Não, tá com isso. É boa pra caramba, o jogador que é ruim. Júlio, uma dúvida. Já tem trio do Chex pro campeonato de homenagem? De homenagem. Não, ainda não. Não? Então convida aí a galera do Royal Sharks aí pra poder participar, montar o trio e vem brincar de homenagem com a gente. É, eu não vi o nome do Baby Júlio lá não. Não, eu estou ansioso. Nossa, você tem... É o time da Paraíba que tem a de Pernambuco que já tá lá. Acho não, é, Paraíba, o time, né? É o time de João Pessoa. João Pessoa, Calão. Paraíba. Ok, beleza. É, tem um time de João Pessoa e o pessoal dos Calões, acho que vai montar pelo menos um trio. Trio. Ok. Então, já tem todas as regiões lá. Tem o pessoal da LACS, tem um trio. O Nordeste tem pelo menos um já montado. Deve vir mais uns dois no Nordeste. Centro-Oeste já tem trio. E no Sul já tem trio. Então, Sudeste já também. Então, já tem todas as regiões lá. Do núcleo ao exterior já tem trio. Pessoal, tem que ir agora. Diga, pessoal. Tem um menino aqui que tem 10 minutos que ele tá aqui no meu colo querendo dormir. Tá bom? Tranquilo, valeu, gente. Obrigado pelo jogo aí, meu cara. Obrigado pelo jogo. Obrigado, Tarciso. Obrigado, galera. Tamo junto. Aí, meu velho. Até a próxima. Amanhã. Até a próxima. Maneira essa mão aí, viu? Tá muito pesada. Amanhã, quem estiver em São Paulo, de bobeira, passeando, aproveitando o domingão, passa lá na loja que tem jogo do torneio de São Paulo aí, do Wagner Toyama. É, estou me programando para ir num desses torneios aí. É, até o final do ano. Passando agora o Regional Sul, eu vou focar nisso daí, comprar uma passagem lá para frente, que é baratinho, né? Mais barato. Temos que treinar, Jaime. Temos que treinar. Colar lá em São Paulo ou em Campinas. Isso aí. Esse eu devia ir junto. Tendo em alumínio, né? Que é ali perto de Sorocaba, Campinas e lá em São Paulo, né? São Paulo, né? É, como Campinas e São Paulo, você já está no aeroporto, você já está. Em Campinas, você está próximo da loja lá. É. Em São Paulo, eu não sei se fica próximo ao aeroporto, mas São Paulo, né, metrô resolve tudo. Também, porque a loja é na Vila Mariana. E outra informação. Okay. Hoje teve campeonato lá também em BH. O 8-6 foi campeão, ó. Ele não ganhou nada lá no Cusgrito, mas ganhou no Brasil. Mas é o campeonato dos aposentados. Tá vendo? É, mas levou. Não, eu tenho dúvida. Esse campeonato, eles entregam miçangas ou é igual aos outros? Não, mas olha, ele levou em cima do Felipe Freitas ainda, tá? Olha, aí não pode. Não. Tá, ok, aí tá. E fiquei sabendo que jogou com facção roubada. Mais um que usou o Wolf. Três naves e tinha Cananjaros. Ah, é bom. O Léo é Skun Fruentru, né? Eu nunca vi ele jogando com outra coisa que não seja Skun. Não, ele é Skun. Mas... Ele jogou, acho que com Boba Fett, Cananjaros e alguém. Deve ter a lista do Boba é com o Kenan e a Fire Spray, né? A Fire Spray de preferência aí. Qualquer que seja. É, acho que foram duas Fire Spray, cara. A Cosca, pra mim, é a segunda Fire Spray mais interessante que tem. Eu gosto do Imon, cara.
O Imon é... E o Imon é um personagem interessante, né? Porque ele é um cara rico que rouba bacta para hospitais. É. O Imon é um cara, cara bacana. Mas é rico. Legal, legal. Gente, vou fechar a transmissão aqui. Valeu. Parabéns pelo jogo aí. Parabéns pela transmissão aí, pessoal que ajudou. Pelos comentários gente. De todo mundo. Abraço, você gente. Até a próxima. Perguntando do... Oi. Repete aí que falhou. Falhou. Você não fez a enquete? Jaime. Jaime? Jaime. Toque, Jaime toque, nos toque. Escuta? Toque, toque, toque. Ele se mudou. Fala aí, Jaime. Jaime caiu. Perdemos o Jaime. Jaime voltou. Voltou. Ele Jaime. Caiu. Alô, alô. Fala aí. Fala aí agora, que agora sim. Ah, tinha que ter feito uma enquete na, ali perguntando... O que que falta no Wolf, né? Se falta ele custar 3 pontos, se falta o reinforce. Força! Força! Ou um boost, né? Força! Força ou um boost. Ou ação linkada. Ele vai ter reinforce para boost e foco, é. Ou então, porra, reinforce para event e foco, é. Que navinha roubada. Mas tá certo, e... cara. Tá barato, tem que usar mesmo. Tem que usar. E... É igual quando as Geontechs estavam barato, o Tarcísio só jogava de 4 no Petranac Arena lá, que é o mentira! Jaime sabe que eu não joguei com elas assim. Nunca joguei com vocês. O Tarcísio nunca gostou de jogar com coisa extremamente roubada. Mas ele, por ser um jogador cis, ele já a gente já desconfia. Seis eu nunca joguei, já joguei com 3, até presencial, bem legal. Jogou com 3 porque você não tem 6 para pôr na mesa, se você tivesse, você ia com 6. Não, nem online. Não é meu estilo, não. Beleza, galera. Valeu, gente, abraço. Valeu, abraço para vocês. Até mais. Até a próxima. Até mais.